quebrou, né? A grade quebrou, ó. Quebrou. Olha! Saudações, amigos! Missão Carcará. Eu sou Matheus Carcará, aventureiro, jornalista e sobrevivencialista. Seja bem-vindo ao Notas de Sobrevivência, quadro em que eu trago notícias, informações relevantes do ponto de vista da sobrevivência e da preparação. Hoje vamos falar sobre como as barragens das usinas podem ser até mais perigosas do que aquelas que reservam rejeitos para as populações que vivem ali abaixo. Fazer também uma homenagem ao Dia dos Mecânicos, quando dicas como adquirir esses conhecimentos fundamentais para os sobrevivencialistas poderão ajudar você em algumas encrencas. E por último, muita gente vai fazer as compras de equipamentos para as aventuras e operações do Natal, e eu vou trazer aqui para vocês algumas dicas para você não levar prejuízo e poder comprar sim um bom presente para você dar para alguém que seja útil ou para você mesmo ir ali melhorando a sua mochila e fazendo as suas preparações. Veja aí. Muitas pessoas acham que o rompimento de uma barragem de rejeitos de minério de ferro tem um potencial destruidor maior do que a liberação, que às vezes é até rotineira, de água por usinas. Contudo, veja só as imagens da liberação de água de dentro do reservatório de Irapé, no Vale de Jequitinhonha, que chegou ao limite de inundação do rio Jequitinhonha, né, obrigando muita gente ali a tomar cuidado entre Berilo, Grão-Mogol e cidades abaixo. Chegou a chover 200 milímetros desde sábado, domingo, segunda, e isso obrigou a CEMIG a abrir, mesmo que reduzidamente. Quem acompanha meu trabalho aqui no canal Missão Carcará sabe que desde o rompimento das barragens de Mariana e Brumadinho, eu trabalho junto às comunidades, fui nos dias dos acidentes e mostrei de perto o trabalho dos bombeiros, dos resgatistas, atravessando muitas vezes a lama aqui no peito para chegar aos lugares atingidos. E é conhecendo essa experiência, né, que deu para ver que quando a água está envolvida no rompimento, a área afetada é muito maior. Quando a barragem lá de Mariana se rompeu em 2015, o jeito que estava a barragem do fundão, ela atingiu os com os rejeitos a barragem abaixo, que se chama Santarém. E ao se misturar aquele composto mais pastoso, rígido, que é o do rejeito de minério de ferro, com a água, aquilo ganhou um volume e uma velocidade que foram, assim, devastadores. Tanto que esse conjunto água e rejeitos desceu comunidades abaixo e viajou por quase 700 quilômetros entre Minas Gerais até chegar no Mar do Espírito Santo, onde ainda abocanhou boa parte do mar. Então, o maior desastre ambiental do Brasil devido a uma barragem de rejeito entrar numa barragem de água e liberar aquela força fenomenal. Apesar de ter matado 270 pessoas neste que é o maior desastre trabalhista do Brasil, os efeitos contra a natureza do rompimento da barragem Córrego do Feijão em Brumadinho não foram tão devastadores quanto o de Mariana. Esse rompimento, que ocorreu em 2019, envolveu o colapso e o despejo de rejeitos de uma barragem que só tinha rejeitos, ela não tinha muita água. Então, o que aconteceu com isso? Acabou que o rejeito vai se acomodando ali, ele matou várias pessoas que estavam debaixo dela, mas a área não é tão grande. É por esse mesmo motivo que uma inundação de uma grande usina hidrelétrica, quando tem a necessidade, né, de abrir comportas, de extravasores, você começa a ter problemas. E por isso você tem que conhecer pontos de fuga, rotas, e tenha sempre material que você e sua família vão precisar caso haja necessidade por conta de uma inundação programada ou mesmo sob muita chuva. Se prolongar por vários dias, você terá tudo isso. Tem também formas de se comunicar, né, nesses lugares, né, pedido de socorro por rádio ou celular. Vá até esses lugares, treine sua família para que vocês reconheçam se ali há condições de pedir socorro, de avisar onde vocês estão para parentes, né, e muitas vezes até de auxiliar nas buscas. Né. Essas preparações elas devem ter ali 72 horas de comida, de água. Leve coisas para as crianças também, para que elas
fiquem entretidas, mas também não se esqueça de sempre procurar dar tarefas para as crianças, desde sempre, para que no momento de maior dificuldade elas se tornem valiosas ferramentas para você e não mais um motivo para você ter a sua atenção não voltada para a emergência em que você se encontra. Então, treine sempre com a família, conheça as rotas de fuga, descubra como saber se os níveis da água podem ser reportados e sempre tenha em mente, por mais que você viva longe, a água tem uma velocidade tremenda. Em Brumadinho, para você ter uma ideia, os rejeitos que não estavam liquefeitos chegaram a 114 km por hora na área mais próxima. Imagine quanto que uma barragem extravasando água nessa quantidade, como foi ir a pé, não consegue atingir. Bom, gostaria de fazer agora uma homenagem ao Dia do Mecânico. É deixar claro como é fundamental para nós sobrevivencialistas termos uma preparação e continuar com esse tipo de conhecimento, melhorando para que ele seja praticado nos momentos mais críticos da nossa vida por aí. Há cursos livres que são gratuitos e que trazem pelo menos uma base desses conhecimentos, e eu recomendo. Apesar de serem gratuitos, muita gente desconfiar ali, né, achar que são piores. Na verdade, essas plataformas ganham com a impressão de certificado de conclusão. Então eles têm que trazer sim conhecimento bom, porque senão ninguém vai querer imprimir aquilo, né? Você vai passar por todo o curso. Se você sentir que vale a pena então um investimento maior, também os cursos à distância, EAD, têm preços variados também, porque cobrem segmentos mais complexos da mecânica, envolvem outras áreas específicas de conhecimento que podem ir te ajudando à medida que você for crescendo nisso, né? Eu tenho estudado um pouco e sei também que uma parte muito importante é a prática, né? Além daquilo que você aprende, você ir lá no carro, abrir o capô, olhar por baixo, descobrir o funcionamento todo e ver na prática, né? É interessante também ter contato com mecânicos do bairro, às vezes aquele que te ajuda sempre, né? Vai lá trocar uma ideia, quer que você converse sobre futebol, pede para ele uma mãozinha, fala com ele, ah, eu quero te ajudar, posso passar por aí para te ajudar, para você me dar umas dicas sobre o funcionamento do motor, ou sobre o aquecimento, ou sobre a parte elétrica, que são alguns dos componentes que dão, às vezes, mais trabalho para você e que você pode fazer, às vezes, um reparo emergencial num momento de estresse, de crise, e que você está lá com a sua família, né? E ter esse conhecimento pode ser fundamental para o seu sucesso. Muita gente aproveita o Natal para comprar equipamentos, que estava ali de olho e até poupou, às vezes, para isso. Eu prefiro esperar um pouco as promoções que entram em janeiro, quando depois que tem as trocas, né? Mas às vezes a compra é um presente, aí não tem muito jeito. Veja algumas informações úteis que o site OLX de compras trouxe para você. Os principais golpes são falso pagamento, 42%, falsa venda, 25% e roubo de dados, 23%. Evite negociar fora dos aplicativos de vendas. Se desconfiar, veja se os bancos são relacionados, existem, se conhece o cliente, se as lojas físicas existem e se há site de reclamação. Cuidado com as compras de equipamentos, produtos no Natal e também com a venda de seus usados, né, seus desapegos. O site de compras OLX mostra que um golpe mais comum é o do falso pagamento. Atinge aí 42% das fraudes, como eu já disse, e funciona com o fraudador fazendo falso comprovante de depósito por e-mail ou por aplicativo. Quando a vítima percebe, já não está mais com o produto e a pessoa não responde. Compras de última hora com o Natal aí também são um momento de vulnerabilidade pela necessidade. Cuidado com as fraudes na internet e aplicativos. O OLX recomenda você desconfiar de ofertas boas demais. Prefiro boletos. Neles você pode conferir se o valor está impresso nos números de códigos, se há erros de português, erros de composição, coisas grosseiras, se há um banco por trás, se o número do banco confere com o número do banco real e qualquer coisa procure os bancos se você desconfiar, para saber se aquele documento se trata de algo legítimo.